aqui com um gaturano verdadeiro, que aqui eu conheço como Guriatã. Ela consegue imitar várias aves. Ó. E ela usa isso para espantar predadores. E é uma espécie que se alimenta de frutas. Aqui eu tô num pé de jabuticaba, tem pé de caju. E aqui tem muito. E veja como é um bichinho bem bonitinho. É azul. Eu vou estar pegando aqui, soltando ela. Eu vou estar deixando ela aí porque ela deve estar cansada da viagem. Mas daqui a pouco ela voa, tá certo? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreva no canal, que pra você não é nada, mas pra mim me ajuda muito, tá certo? Tchau!